Não, depois. Bom dia a todos e a todas. Sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão extraordinária remota. Passaremos à ordem do dia. Matéria a ser deliberada. Moção número 64/2020. Autoria do deputado Dr. Samuel. Discussão única. Em discussão, em votação, os deputados que aprovam permaneçam quando se encontra. Moção número 65/2020. Autoria do deputado Samuel. Moção número 66/2020. Autoria do doutor Samuel. Moção número 71/2020. Autoria do doutor Samuel. Moção número 70/2020. Autoria do doutor Samuel. Todas em discussão única. Em discussão, em votação, os deputados que aprovam permaneçam quando se encontram. Moção 72/2020. Autoria para Kitty Lima. Moção número 73/2020. Autoria do doutor Samuel. Em discussão, em votação, os deputados que aprovam permaneçam como se encontra. Moção número 74/2020. Autoria para Maria Mendonça. Em discussão, em votação, os deputados que aprovam permaneçam como se encontra. Moção 75/2020. Autoria deputada Maísa Metidieri. Em discussão única. Em discussão, em votação, deputados que aprovam permaneçam quando se encontra. Moção 74/2020, autoria, deputado Tarso de Valmir. Em discussão, em votação, deputados que aprovam permaneçam quando aprovado. Moção número 78/2020, autoria, deputado Luciano Bispo. Em discussão, em votação, deputados que aprovam permaneçam quando se encontra. E moção 79/2020, deputada Dina Almeida, deputada Irã Barbosa, deputada Maria Mendonça. Em discussão, em votação, os deputados que aprovam permanente quando for aprovada. E moção número 80/2020, autor deputado doutor Samuel. Em discussão, em votação, os deputados que aprovam permanente aprovada. Moção número 81, autor deputado doutor Samuel. Moção número 83, deputada, autoria, deputada Irã Barbosa. Moção 84, deputado Dr. Samuel. Em discussão, em votação, os deputados que aprovam permaneçam como segundo aprovada. Indicação 566/2020, autoria, deputada Kitty Lima. Indicação 567/2020, autoria, deputado Dr. Samuel. Indicação 568/2020, autoria, deputado Dr. Samuel. Em discussão única. Em discussão, em votação, os deputados que aprovam permaneçam como segundo. Indicação 569/570/2020, autor deputado Irã Barbosa. Em discussão, em votação, os deputados que aprovam permaneçam onde se encontram. Aprovadas. Comunico que, de acordo com o requerimento número 1198/2020, o Superintendente Especial de Recursos Hídricos e Meio Ambiente da Secretaria de Estado de Desenvolvimento Urbano e Sustentabilidade, Ailton Francisco da Rocha, foi convidado para falar sobre a política de recursos hídricos no âmbito da gestão, da progestão e do PROCOMITÊ. Convido o Superintendente Ailton Francisco da Rocha para fazer parte da minha delegação. Com a palavra, Superintendente Ailton Francisco da Rocha, o senhor tem 20 minutos. Depois, franquearemos a palavra aos deputados. Bom dia a todos e a todas. Eu quero inicialmente cumprimentar o deputado Luciano Bispo, presidente dessa Igreja Casa, deputado Luciano Pimentel, o doutor Samuel, Jorge Passo, que estão aqui presencialmente, e também os demais deputados que virtualmente, em home office, acompanham esta sessão. Essa apresentação no dia de hoje, ela se reporta à gestão estadual de recursos do meio ambiente, que é uma das exigências de cumprimento do PROGESTÃO, que é um contrato firmado entre a Agência Nacional de Águas e a SEDURBS, que exige que anualmente todos os estados contratados por esse programa façam essa apresentação nas assembleias legislativas. Então, agradecemos aí a compreensão
de todos para a inclusão desse tema tão relevante para o Estado de Sergipe e para o Brasil na pauta da reunião de hoje. Eu pediria, eu fiz uma apresentação em PowerPoint. Houve um problema aqui na câmara e eu fiz uma apresentação em PowerPoint, mas enquanto isso está sendo resolvido, eu aproveito então para cumprimentar os demais deputados que estão nos assistindo virtualmente. Deputado Francisco Alberto, vice-presidente, Jefferson Andrade, primeiro secretário, o capitão Samuel, terceiro secretário, o mais Adélio, quarta secretária, Adailton Martins, Dilson de Agrippino, Dina Almeida, Gilmar Carvalho, Gorete Reis, Ibrahim Monteiro, Irã Barbosa, Jânio Mota, Kitty Lima, Maria Mendonça, Rodrigo Valadares, Tales de Valmir, Vanderval Marinho, Zezinho Guimarães e Zezinho Sobral. Eu quero aproveitar também, já que nós estamos com um pequeno problema técnico, de agradecer o apoio que temos tido nesta casa em aprovação de projetos de lei bastante importantes. A exemplo da Lei do Gerenciamento Costeiro, do TCFA, do combate à desertificação, e nesse momento tramita aqui o PL de implantação do Sistema Estadual de Unidade de Conservação, e quero deixar aqui essa minha mensagem de apelo. Esse PL está sob a mensagem de número 26/2020, e será um ganho muito importante para a gestão ambiental do Estado de Sergipe. Em ele sendo aprovado, a gente dá um passo importantíssimo na implantação da nossa política. Bom, agora que já voltou à apresentação, eu pediria o apoio para a gente passar de forma sucinta os slides. Pode passar? Fazendo a caracterização dos recursos hídricos, eu destaco que o Estado de Sergipe é formado por 8 bacias hidrográficas, sendo 5 delas de domínio da União e 3 de domínio do Estado. O domínio do Estado é a bacia do Japaratuba e a bacia costeira do Sapucaí e a do Rio Real Vaza Barris. As demais bacias hidrográficas são de domínio da União. Posso passar, por favor? Essas 8 bacias hidrográficas foram divididas em 26 unidades de planejamento. O objetivo aí é harmonizar as vazões dessas unidades de planejamento para permitir um suporte de decisão maior no tocante à emissão das outorgas. Passando, por favor. É muito importante observar esse mapa, porque ele mostra, no colorido, as regiões do Estado de Sergipe em que há um superávit no balanço hídrico, que está aí ilustrado em verde, no amarelo, as regiões que são críticas, e em vermelho, onde há um déficit. Observe que, nesse quadro, há uma dependência muito forte do Estado de Sergipe com relação ao Rio São Francisco. Eu tenho dito até que o Rio São Francisco está para o Estado de Sergipe como o Mar da Galileia está para Israel. E, em decorrência disso, o que fez o Estado de Sergipe? Implantou um grande sistema integrado de adutoras. Nós temos mais de 4 mil quilômetros de adutoras distribuindo as águas do São Francisco, inclusive abastecendo aqui Aracaju e a Grande Aracaju em mais de 60%. E também foi implantado aí 18 grandes reservatórios, sendo 6 deles hoje utilizados, inclusive, para abastecimento humano, que são Jacarecica 1 e 2 e Ribeira, Dionísio Machado, em Lagarde, Jaberi, em Tobias Barreto. Pode passar. Então, essa infraestrutura hídrica do Estado de Sergipe, eu tenho dito que é a melhor infraestrutura hídrica do Brasil. E ela vem dando uma contribuição muito grande, agora com a recém-construída barragem do Rio Coxim, que apresentou um certo alívio no abastecimento da água aqui da Aracaju. Os instrumentos de gestão para lidar com essa racionalização do uso da água, com a gestão da água, infelizmente, esse slide ficou um pouco comprometido quando convertido em PDF, mas eu vou ler rapidamente para os senhores. Existe um órgão gestor que, com a reforma administrativa, passou a ser a SEDURBS, que é a Secretaria de Desenvolvimento Urbano e Sustentabilidade do Estado, que tem na Superintendência Especial de Recursos e Meio Ambiente, a SERMA, o seu órgão operacional.
E quais são esses instrumentos de gestão? O primeiro deles é o plano de recursos hídricos, nós temos o plano estadual e o plano diretor das bacias hidrográficas. O segundo é o enquadramento dos corpos d'água. Nós, recentemente, fizemos o enquadramento dos corpos d'água da bacia hidrográfica do Rio Sergipe, que é um instrumento de planejamento muito importante. Depois vem a outorga, a gente já opera a outorga, tanto de água superficial como subterrânea, desde o ano 2001. O sistema de informações, inclusive um sistema de informações extremamente moderno, e permitiu, inclusive, em 2012, a gente ganhar o prêmio ano 2020. A cobrança pelo uso da água bruta, a gente está com um estudo elaborado e pretendemos iniciar o diálogo aí com os comitês de bacia hidrográfica a partir do próximo ano, se a pandemia permitir. E o Fundo Estadual de Recursos Hídricos, que é um instrumento muito importante de suporte à implantação dessa política. Pode passar? Bom, e compondo o sistema estadual de gerenciamento de recursos hídricos, nós temos o Conselho, que já é operacionalizado desde de 1999, os três comitês de bacias hidrográficas do Rio Sergipe, Piauí e Japaratuba, e também nós temos uma participação efetiva na Câmara Consultiva do Alto São Francisco. Então, observe que há uma governança muito consolidada na implantação da política de recursos hídricos, porque ela é muito participativa e compartilhada, principalmente a partir desses colegiados. Pode passar. Com relação a programas de cooperação, eu destacaria aí o Água Sergipe, que foi um acordo de empréstimo do governo do Estado, juntamente ao Banco Mundial, que disponibilizou mais de 115 milhões de dólares, voltado aí para três componentes principais: a gestão integrada de recursos de desenvolvimento institucional, água para irrigação e água para a cidade. Teve a participação não só da SEDUR, mas também da DESO, COIDO, INDAGRO, TPS e AGRESA. É um programa de sucesso, ele já foi concluído. A avaliação que o banco fez é uma avaliação muito relevante, muito positiva. E ele foi concluído agora em outubro. Mas desse Água Sergipe, o legado é que nós podemos hoje apresentar com muito orgulho, graças a esse esforço dos técnicos sergipanos, com apoio dos técnicos do Banco Mundial, é que nós temos pelo menos 70 cases de sucesso apresentados. Uma das ações assim mais relevantes foi a recuperação da adutora de São Francisco e da ponte da Pedra Branca, só para ficar no exemplo, quando foi rompida, né? E a recuperação daquela ponte com a adutora do São Francisco, essa deu a partir dos recursos do Água Sergipe. Outro programa destacado aí é o Progestão, que é o. Inclusive, é por conta dele que nós estamos aqui, inclusive, fazendo essa apresentação para os senhores, que aporta algo em torno de 5 milhões de reais para o Estado em 5 anos. E estamos na fase de andamento, estamos no segundo contrato, que é o 065. Ele estabelece metas tanto federativas como estaduais, e o propósito desse programa é de apoiar e fortalecer a gestão de recursos hídricos no Estado de Sergipe. O próximo, por favor. O Procomitês também, que é um contrato firmado com a Agência Nacional de Águas, para dar apoio e suporte aos comitês de bacias hidrográficas em funcionamento do Estado de Sergipe, exemplo do Rio Japaratuba, Sergipe e Piauí. Também é a vigência de 5 anos, está em andamento, e anualmente, a partir desse cumprimento de metas, os recursos são repassados para o Estado. Tanto para a gestão como para o Procomitês, não exige contrapartida financeira do Estado. A contrapartida exigida é apenas o cumprimento de metas. Nesse aspecto aí, nós temos logrado um êxito bastante muito importante com relação à execução desses dois contratos. Pode passar? Tem um trabalho muito importante aí de monitoramento e divulgação da qualidade da água. Também é um contrato com a Agência Nacional de Águas, e que a gente monitora diversos pontos aqui no estado de Sergipe, compondo a Rede Nacional de Qualidade de Águas. Então, a gente faz esse monitoramento aí com apoio desse contrato. Também monitoramos diariamente a água reservada. Como eu falei para vocês, a gente, graças ao Rio São Francisco e aos reservatórios, a gente pode disponibilizar água aí e evitar o colapso, principalmente com o abastecimento urbano. E essa água reservada, nesses principais reservatórios, são monitoradas diariamente, e a gente produz a cada 15 dias um relatório desse monitoramento, porque é preciso fazer a gestão dessa água desde quando ele está na cota máxima e acompanhando o uso dessa água para adotar, se for necessário, algumas medidas de racionalização. Pode passar.
Também, num acordo de cooperação com a Agência Nacional de Águas, temos o programa Produtor de Água, que está prestes a ser implementado. A pandemia terminou interferindo um pouco na sua execução, mas no próximo ano a gente pretende, a partir de pagamento dos serviços ambientais, implantar esse programa Produtor de Água, que é um programa voltado basicamente para a recuperação e preservação das principais áreas de recarga dos nossos mananciais, principalmente aqueles utilizados para abastecimento humano. Pode passar? O monitor de secas, isso também é um trabalho coordenado pela Agência Nacional de Águas, e mensalmente a gente faz um boletim em que estágio a seca se encontra no estado de Sergipe, né? E esse boletim é muito importante, não só para a defesa civil, mas também para a agricultura, porque a partir daí você pode planejar dentro de um curto, médio e longo prazo, quais são as medidas de mitigação do impacto dessa seca. Pode passar? Então, com relação a recursos hídricos, eu quero destacar aqui para os senhores o que está no planejamento estratégico do governo do Estado, porque tem sido uma ferramenta também muito valorosa e a gente tem procurado, a partir desse planejamento estratégico, implantar e desenvolver nossas ações. Pode passar, por favor? O slide ficou um pouco comprometido, mas veja só. Nós temos, na gestão de recursos hídricos, implantação do novo modelo de gestão de recursos hídricos. Esse estudo está pronto e a gente já discutiu, inclusive, com o staff de governo. E a nossa ideia é fortalecer cada mais o institucionalmente a gestão de recursos hídricos do Estado. A integração entre os procedimentos de outorga e licenciamento, isso já está sendo executado. A pandemia nos deu essa lição, a gente até ficou um pouco assustado como é que a gente ia lidar com esses instrumentos, mas hoje a gente trabalha virtualmente, houve inclusive uma celeridade e, por surpresa nossa, o passivo que nós tínhamos na emissão da outorga, com esse trabalho virtual, inclusive, deu uma celeridade ao processo. Então, se é que podemos falar em alguma coisa positiva aí diante dessa pandemia, esse pelo menos eu registro como um ato positivo, que até então nosso trabalho era muito burocrático e às vezes até demorado, mas agora com esse trabalho virtual, a gente está conseguindo praticamente zerar todas as demandas de outorga do Estado. Também a operação e manutenção da rede de monitoramento hidrométrico, a avaliação dessa rede de monitoramento e a aquisição e instalação de um radar meteorológico que está na nossa mira. Mas é um instrumento muito caro. A gente está avaliando ainda a relação custo-benefício para avaliar se é possível, se é viável ou não implantar esse equipamento. De qualquer forma, a nossa rede de situação hidrometeorológica é uma das melhores do Brasil. Eu até diria que, em se tratando de monitoramento de tempo e clima, de recursos hídricos, a gente tem no Estado de Sergipe hoje um verdadeiro Big Brother, né? A gente acompanha isso diariamente. E essas informações são trabalhadas dentro do processo de suporte à decisão. Pode passar? No programa Água Doce, que é um programa que leva água para aquelas comunidades dispersas que não têm acesso à água conduzida pelas adutoras, principalmente, a gente já tem 29 sistemas implantados e pretendemos, no novo convênio, implantar mais 50 sistemas, finalizando aí a implantação de 79 sistemas de dessalinização. Como o Estado de Sergipe tem mais de 85% da sua população atendida com água potável, esse programa, que é um programa coordenado pelo Ministério do Desenvolvimento Regional, ele vem complementar essas ações de fornecimento de água potável, trabalhada pelas companhias de saneamento, no caso aqui de Sergipe, a DESO e o SAIS. Pode passar. No programa Água Sergipe, a gente desenvolveu diversas ações muito importantes na segurança e recuperação de barragens. Isso é um trabalho muito relevante porque essas barragens precisam ser monitoradas e a gente está trabalhando não só no plano de segurança dessa barragem, mas também no programa de ações emergenciais. Isso numa parceria com os empreendedores, no caso específico de Sergipe, a DESO e a Coidro, também sob a coordenação da Agência Nacional de Águas. Pode passar? Pode passar? Isso é só um detalhe. No tocante à segurança hídrica, a gente tem investido muito, inclusive com o apoio aí de recursos do projeto do programa Água de Sergipe,
no reflorestamento das áreas de preservação permanente daqueles principais reservatórios ali da região agreste do estado, exemplo Jacarecica 1 e Poção da Ribeira, né? Foram investidos quase cerca de 15 milhões de reais e também na modernização e automação desse sistema de irrigação, porque são sistemas de irrigação por aspersão e boa parte dele está sendo convertido para irrigação localizada, porque aumenta a eficiência, reduz os custos de energia e você consome muito menos água. Pode passar? Com relação ao meio ambiente, a gente pode destacar, pode passar, por favor, as ações de proteção e preservação do meio ambiente. Eu destaco aqui a importância das nossas unidades de conservação, que é um verdadeiro patrimônio natural dos sergipanos, né? A exemplo do Mona Grota do Angico, localizada lá no município de Poço Redondo e Candeia de São Francisco, a do Mata do Junco em Capela, a do Mata do Cipó entre Siriri e Nossa Senhora das Dores, a APA Sul, que pega todo o litoral sul, a APA Morro do Urubu, aqui em Aracaju, e mais recentemente foi criado a unidade de conservação do Marituba, que é um aquífero de grande relevância e muito estratégico para o estado de Sergipe, que tem um potencial de água subterrânea incrível. Inclusive, a DESO pretende, ainda esse ano, no início do próximo, perfurar dois poços, porque esse aquífero, inclusive, é ele responsável pelo abastecimento de água da cidade de Maceió. E para proteger sua área de recarga, ali entre os municípios de Barra dos Coqueiros e Santo Amaro, o governador do estado, por decreto, criou essa unidade de conservação, porque, de fato, esse aquífero ele vai só não só garantir água para abastecimento humano de Aracaju, da Grande Aracaju, mas também para uso industrial. Pode passar, por favor. A nossa ideia é de criar mais unidade de conservação, né? Porque o estado de Sergipe só tem 13% de cobertura de vegetação nativa, e esses 13% estão basicamente contidos nas unidades de conservação, sejam elas estaduais ou federais. A gente pretende incentivar a criação de unidades de conservação municipal. Recentemente, fizemos um estudo, e repassamos isso para o município de Divina Pastora, né, que pretende criar uma unidade de conservação municipal. Está aqui nesta casa um projeto de lei, deputado Luciano Pimentel, do CEUP. Esse CEUP, uma vez aprovado pelos senhores, vai ser um avanço fenomenal na gestão ambiental do estado, porque ele vai permitir incentivar a criação de RPPNs, que são aquelas reservas particulares naturais, que por enquanto, se qualquer agricultor quiser transformar alguma área em reserva particular, ele vai ter que recorrer ao governo federal, e o sistema é muito burocrático. Tendo esse PL aprovado, a gente vai poder gerenciar localmente, estadualmente. Isso vai ser muito importante. Importante não só pela questão da preservação dos recursos naturais, mas também, agora com essa onda do crédito de carbono, né, que é a moeda do presente e será também a do futuro, esses agricultores, além de produzir grãos, leite, carne, vai poder também trabalhar com a produção de créditos de carbono, que passa a ser uma moeda de valor muito importante. Pode passar? Bom, eu procurei ser bastante disciplinado no tempo, espero ter cumprido com o horário. Mas Essa era a pode apresentação. continuar, professor, Tá pode bom. dar continuidade. Então, o que eu quero mostrar para vocês é o seguinte: veja só. Dizer que a SEDURBS, por meio da nossa superintendência, está lá com as portas abertas, né, para atender aos senhores deputados, né? Muitos de vocês nos procuram para a gente trocar informações, para aprimorar essa gestão. A gente pretende, no próximo ano, ter foco entre várias ações, em quatro ações muito relevantes para o estado de Sergipe. Uma é no tocante às mudanças climáticas, né? Recentemente, o governador do estado criou um decreto instalando o Fórum Sergipano de Mudanças e Adequações Climáticas. Outro foco que nós vamos ter é no fortalecimento institucional, né, para poder a gente atuar de forma mais eficiente em todas essas demandas
que ocorrem no dia a dia da gestão, tanto de recursos de dono como de meio ambiente. Um terceiro é na cobrança pelo uso da água bruta. A gente tem que entender, a exemplo do que outros estados já vêm fazendo, como o Ceará, por exemplo, e a própria Agência Nacional de Águas, com relação a São Francisco, que a cobrança pelo uso da água bruta passa a ser um instrumento de gestão valoroso e ela não pode ser encarada como mais um imposto. Notadamente que isso vai demandar um amplo diálogo, mas a grande vantagem desse instrumento é que os recursos aportados a partir dele possam ser utilizados, revertidos na revitalização dessas bacias hidrográficas. E outro, que é uma ação muito recente e a gente precisa se debruçar, é o novo marco regulatório de saneamento básico. Recentemente, também por decreto, o governador do estado criou uma comissão formada por representantes da SEDURB, da Superleg, da Superpar, Superplan, PGE, para já discutir as adequações que o estado de Sergipe tem que fazer na sua política de saneamento básico a partir desse novo marco regulatório. E tem que se voltar não só para a questão da água, mas também para o esgotamento sanitário e resíduos sólidos, já que a drenagem normalmente fica por conta dos municípios. Então, isso é um trabalho que vai necessitar assim uma energia muito forte, tanto do ponto de vista técnico, também institucional e político, para que o Estado de Sergipe não possa, né, se alinhar a esse novo marco regulatório e possa também estar apto a não perder as oportunidades de investimento que vão ocorrer, não só na esfera pública, como também privada. Em se tratando de mudança climática, esta casa também aprovou um projeto de lei muito importante, que foi o projeto de lei de combate à desertificação, né? Então, esse projeto de lei foi aprovado aqui esse ano e ele, inclusive, é suporte para um programa muito importante que a gente vem conduzindo através do PNUD, né? De implantação de recuperação de áreas degradadas no nosso semiárido. Nós sabemos que, em decorrência de um desmatamento secular, há áreas no Nordeste brasileiro, Sergipe não é exceção, e por conta desse desmatamento, estão entrando em processo de desertificação. Então, o nosso trabalho é de, primeiro, impedir que esse processo avance, né? Porque a Caatinga aí é um bioma genuinamente nosso, precisa ser protegida, né? Que tem uma riqueza muito grande de biodiversidade e é o único bioma no Brasil capaz de dar respostas satisfatórias no tocante a esses impactos das mudanças climáticas. Então, esse trabalho também está sendo muito feito com o apoio aí do Ministério do Meio Ambiente e com a participação não só da SEDURB, mas também da Secretaria de Estado da Agricultura. Outro projeto de lei também aprovado, muito relevante para essa casa, que é um passivo de mais de 20 anos, foi o da implantação do TCFA, que é aquela taxa de cobrança por contaminantes poluidores, né? E a lei federal foi aprovada lá no início do ano 2000, mas só agora em 2020, antes tarde do que nunca, o Estado de Sergipe tem SPL aprovado pelos senhores. E a partir do próximo ano, a gente vai elaborar um plano de trabalho conjuntamente com a ADEMA, né? E também envolvendo o IBAMA, e implantar a cobrança dessa taxa. E é mais um recurso que vai ser direcionado para fortalecer esse trabalho de gestão ambiental. Um outro aspecto muito relevante, e aí todos os senhores foram muito sensíveis a esta causa, né? O Luciano Pimentel, em particular, juntamente com o Zezinho Sobral, abraçaram isso, junto com a Ayrton Martins também, só para ficar no destaque, com relação ao gerenciamento costeiro, né? Essa lei de gerenciamento costeiro, que também era um vácuo que existia na gestão ambiental do Estado de Sergipe, e ela foi aprovada pelos senhores. O Conselho Estadual já foi constituído. Provavelmente, no início do próximo ano, o governador do Estado deve estar instalando esse conselho. E, mais recentemente, nós constituímos uma comissão técnica formada por técnicos da SEDURBS, ADEMA e pelo Observatório de Sergipe. Essa comissão está fazendo uma revisão no produto do plano de gerenciamento costeiro e também do ZE econômico. Então, nossa expectativa é que a gente consiga, até junho do próximo ano, estar com esse plano de gerenciamento costeiro, o ZE econômico,
revisado e aprovado por esse conselho que está instalado. E isso acontecendo também, a gente vai. Eu até tenho brincado com o pessoal, eu gosto muito de futebol. Eu tenho usado o seguinte jargão: a gente, no tocante a gerenciamento costeiro, a gente vai sair da posição do Z4 e adentramos na posição do G4, que vai ser um avanço fenomenal. Outra coisa também que a gente tem iniciado, como eu já falei, e a gente precisa dar um foco muito forte, né, nisso, e no próximo ano, já demos durante todo esse ano de 2020, que é toda essa política de mudanças climáticas. Nós temos esse fórum vai se debruçar sobre a implantação dessa política. A gente pretende, no próximo ano, ter essa proposta da política também já implementada, termos um inventário dos gases de efeito estufa no estado no próximo ano, e aí alinhar o estado de Sergipe dentro desse cenário otimista, a exemplo do que já faz hoje o estado de Pernambuco no tocante à implantação de todas aquelas as políticas oriundas das mudanças climáticas, que também vai credenciar o estado a oportunizar a captação de recursos tanto na esfera nacional como internacional. Bom, além dessas macros políticas, tem todo esse trabalho que a gente já faz do dia a dia, de monitoramento, de fiscalização, tanto no aspecto dos recursos hídricos como no meio ambiente. E tem, assim, graças ao esforço técnico e ao apoio institucional e político, tem colocado o Estado de Sergipe numa posição de vanguarda no Brasil, né? O Estado de Sergipe é um estado pequeno, é fácil você se locomover dentro do estado, ter acesso a essa infraestrutura, e a gente tem feito isso com muito zelo e dedicação. De forma que, assim, eu tenho um prazer muito grande de poder anunciar aos senhores, que são os legítimos representantes do povo sergipano, e eu, particularmente, eu tenho mais de 30 anos de serviço público. Eu tenho um orgulho danado de poder chegar nesta casa e dizer que, graças a essa engenhosidade do povo sergipano, a gente tem uma agenda muito positiva na implantação tanto da política de recursos hídricos como do meio ambiente no estado de Sergipe. Já fizemos muito, temos muito o que fazer. A deputada Kitty Lima está sempre nos procurando lá, dentro daquela preocupação que ela tem com relação principalmente à questão dos animais, né? E a gente, na verdade, tem a maior satisfação de poder receber todos vocês, para que a gente possa aprimorar a implantação dessas políticas e a gente possa dar respostas, assim, cada vez mais robustas à sociedade sergipana, porque isso é o que fortalece a governança, essa relação entre a implantação da política pública e o empoderamento da população. É esse empoderamento da população que se dá não só na forma dos colegiados, mas também das associações, de maneira geral, dos formadores de opinião, do poder constituído, que faz com que essa política possa ter sustentabilidade nas suas ações. Então, esse é o caminho que nós estamos delineando, é o caminho que nós estamos traçando, e o próximo ano, o ano 2021, a gente vai começar a colher os frutos desse trabalho que vem sendo desenvolvido, e que o ano 2020 foi um ano, assim, apesar da pandemia, foi um ano de conquistas muito relevantes, e essa casa deu uma contribuição valorosíssima na implantação de tudo isso que eu falei para vocês. Então, em linhas gerais, é essa mensagem que eu queria passar na manhã de hoje, e me coloco aí à disposição para perguntas, caso haja. Exija melhores esclarecimentos. Então, muito obrigado e estou à disposição. Com a palavra o deputado Geógio Passos. Senhor presidente, inicialmente, bom dia ao senhor, colega deputado aqui, que está aqui, deputado doutor Samuel Carvalho, que estava, os que estão conectados também, né, dos seus gabinetes, através de forma remota, ao palestrante Ailton Rocha, que mais uma vez traz o seu conhecimento, adquirido aí, como ele falou, há mais de 30 anos no serviço público, construindo, né, essa pauta tão importante para Sergipe, para o Brasil e para o mundo,
envolvendo recursos hídricos e também, né, essa proteção ao meio ambiente. Saudar aqui os funcionários da Assembleia, o pessoal que está nos acompanhando nesse momento também, através da TV Alese. Só, presidente, antes de começar as indagações, queria pedir ao senhor para me escrever aí no médio expediente, após Ailton Rocha, que eu também tenho uma outra manifestação diferente dessa pauta para fazer. Mas, Ailton Rocha, na última vez que o senhor esteve aqui ano passado, cumprindo, né, essa determinação que tem de transparência, de comunicar com a sociedade sergipana o que vem sendo feito, a sua pasta, eu tive uma preocupação, e hoje reitero mais uma vez, que é com relação aos poços artesianos. A nossa região ali do Agreste, Ribeirópolis, Moita Bonita, Nossa Senhora Aparecida, Itabaiana, nós temos uma grande dependência desses poços artesianos. E o que nós vemos no passado anos, dos anos, é que muitos desses começaram, inclusive, a secar. E interessante o movimento dos agricultores já mudando, no caso de Ribeirão, de povoado, saindo de uma região do município, indo para outra em busca de água. Isso também é preocupante, porque o município de Ribeirópolis hoje, ainda o abastecimento é todo fruto de água vindo de poços artesianos, tem uma adutora já há alguns anos sendo construída e não foi finalizada. Então, a minha pergunta é como também, né, a superintendência observa esse crescimento desordenado na perfuração de poços artesianos, se existe, lógico, um controle. Nós sabemos que, em tese, deveria ter uma solicitação, uma homologação, né, da pessoa que faz, né, aquele empreendimento, e muitas das vezes essa informação não chega nos órgãos de governo até para a gente ter um controle. Como é que a superintendência vem tomando conta disso? Outro ponto, estava lendo aqui uma reportagem do ano de 2013, uma fala do ex-secretário, né, da pasta, Genival Nunes. Naquele momento, ele, em um evento relacionado a águas, disse: Sergipe é um estado com deficiência hídrica. De 2013 para cá, lógico, algumas barragens foram construídas, mas mesmo assim a gente percebe que determinadas regiões do estado sofrem muito ainda com a falta de água. E aí, se o senhor puder mais uma vez, né, pontuar se a nossa segurança hídrica realmente já está em um estágio melhor do que o ano 2013, eu acredito que sim, mas para que a gente possa tranquilizar também a população sergipana, e que a gente, se fizer o uso racional, né, dessa água, a gente pode ter aí uma condição de vida com mais tranquilidade. Lógico que tem outros países no mundo, se a gente pegar os países da África, que o ser humano sobrevive, né, com uma quantidade mínima de água por dia. Aqui, ainda bem, no Brasil, em Sergipe, nós temos locais ainda que há um desperdício, né? Ontem, inclusive, ouvindo aqui Oliveira Júnior, que foi aprovado o nome para conselheiro da Grese, manifestando sobre um dos trabalhos que a DESO quer fazer, que é inclusive a perda de água, ou seja, praticamente 50% da água tratada é desperdiçada em vazamentos, né? Então, assim, em outras regiões a gente sequer tem água. Tem povoados em Ribeirópolis que sofrem bastante no verão, inclusive sendo necessário a atividade de carros-pipas. Então, assim, ainda é um problema. Lógico que avançamos, mas como a superintendência pode dar essa tranquilidade maior, né, ao povo sergipano, garantindo essa segurança, mesmo sabendo que depende também da natureza, não vai depender apenas da ação humana, dependemos também da natureza. E, para finalizar, eu não sei se o órgão responsável é o que Vossa Excelência, né, Vossa Senhoria atua, mas, por exemplo, a gente percebe que há uns 2 anos atrás o governo fez um trabalho interessante, principalmente no sertão sergipano, naquele momento de verão, onde várias barragens secaram, que foi a limpeza das barragens. Já em outros locais a gente não conseguiu. Por exemplo, em Ribeirópolis, no povoado de João Ferreira, a gente tem uma grande barragem, e que 2 anos seguidos, no verão seca, a gente tenta fazer uma parceria com o governo do estado e não consegue. Se existe já um projeto, um programa, um planejamento, vamos assim dizer, de, nesse verão, se acontecer isso em algumas regiões, e fazer novamente, né, essa questão da limpeza,
porque é importante, porque no inverno você consegue captar um volume maior de água e aquelas pessoas ali, né, com certeza terão menos dificuldades, né, para sobreviver no verão. Então, eram essas as minhas reflexões, as minhas perguntas, né, dizer que realmente a pasta meio ambiente, recurso hídrico, aqui tivemos vários projetos, né, que foram colocados em pauta. Essa questão costeira, eu participei da reunião onde o deputado Luciano Pimentel, né, liderou lá na presidência. Inclusive, tivemos alguns, vamos dizer assim, confrontos de ideias, mas que depois o senhor explicou o porquê daquele texto estava daquela forma e a gente compreendeu. A questão da taxa que o senhor mencionou, semana passada a Assembleia aprovou uma nova lei para fazer um ajuste que o IBAMA solicitou para que o Estado de Sergipe não tivesse perdas, né, com a divisão daquela taxa. Conversando com o superintendente do IBAMA, também achei interessante a visão dele de que municípios também possam, né, participar, já que a lei permite formalizar convênios, e com isso também os municípios receberem esse recurso, seria muito importante para ser utilizado, né, no meio ambiente aqui no Estado de Sergipe. Eram essas as minhas indagações. Então, professor Dr. Ailton, para responder ao deputado Jorge Passos. Deputado Jorge Passos, muito obrigado pelas oportunas perguntas, né, inclusive inteligentes. Com relação à água subterrânea, é bom esclarecer que água subterrânea e água superficial, no nosso caso especial, elas são irmãs siamesas. E como vocês se recordam, de 2012 até 2018, a gente viveu uma longa estiagem. Inclusive, pelas mudanças climáticas, essas secas, elas deixaram de ser cíclicas, que é um fenômeno natural, e passaram a ser cada vez mais recorrentes. Então, essa estiagem prolongada não afetou somente o recurso hídrico de superfície, ela terminou afetando o recurso hídrico subterrâneo. Ao contrário do que ocorreu em 2018, 2019, aí com o efeito do Laninha, né, porque a gente tem essa influência do Laninha e do El Niño, e nós estamos vivendo um período do Laninha, graças para a nossa região, isso é muito favorável. Nós conseguimos recompor não só os reservatórios de superfície, mas também o reservatório subterrâneo. De qualquer maneira, você tem razão que, numa longa estiagem, há uma busca incessante por água subterrânea. E a gente fortaleceu nossa equipe de fiscalização, primeiro fazendo um trabalho educativo e depois também fazendo um trabalho de poder de polícia para evitar a perfuração descontrolada desses poços. Mas, assim, lamentavelmente, o Estado não é garantidor universal, a gente ainda se defronta com situações em que o indivíduo, ou por falta de conhecimento, ou por infração à legislação, perfura esses poços sem ter a nossa autorização. Mas a gente tem feito um esforço muito grande para coibir essas perfurações irregulares e demonstrando para o usuário que, na verdade, o nosso trabalho é um trabalho, inclusive, de suporte técnico, evitando que, inclusive, ele perfure um poço e, por um motivo ou outro, por falta de uma análise técnica mais apurada, ele termina fazendo investimento em vão e vai ter o poço perfurado e não vai ter a água. É tanto que, com recurso do projeto Água de Sergipe, a gente fez o cadastro de todos os poços na bacia hidrográfica de Sergipe e constatamos que, nesse levantamento que foi feito o ano passado, levantamento até muito criterioso, nós constatamos cerca de mais de 15 mil usuários de água na bacia hidrográfica do Rio Sergipe, e esse cadastro tem servido assim como um balizamento para o processo de tomada de decisão nosso, né? Mas volto a frisar que é preciso ter chuva, porque a gente não produz água, né? Com relação ao balanço hídrico do Estado de Sergipe, essa assertiva é verdadeira. Nosso balanço hídrico, se a gente não considerar o potencial hídrico de São Francisco, cuja água é produzida lá no Alto e Médio São Francisco, nosso balanço hídrico é negativo. Mas com a sabedoria dos sergipanos, desde a década de 70, que nós tivemos a felicidade, desde do Condés, na época, de que Sergipe atentou para isso e começou a fazer investimento na infraestrutura a partir das adutoras que partiram do São Francisco. Como eu falei para vocês, são mais de 4 mil quilômetros de adutora, e essa extensão de adutora não é nem proporcionalmente. Sergipe
apesar da pequena extensão territorial, tem a maior rede de adutoras do Brasil. E eu tenho dito aos colegas que militam nessa área de recursos hídricos, que estão nisso há mais de 20 anos, que no caso de Sergipe nós temos um dado muito importante. Em Sergipe nós não tangemos água, nós conduzimos água. Isso faz uma diferença enorme, porque na condução da água em tubos você reduz a perda, tá certo? Eu estou falando na perda da condução, né? Associado a isso, foram implantados reservatórios estratégicos no estado de Sergipe durante a década de 80, com aquele projeto Chapéu de Couro, né, do então saudoso governador João Alves Filho. Essas grandes barragens foram implantadas com um propósito mais voltado para irrigação, mas hoje elas atendem não só a irrigação, mas também o abastecimento humano. Nós conseguimos, com a água reservada em Jacarecica 2 e Ribeira, tirar aquele sistema do agreste, do qual Ribeirópolis está contido, do colapso do abastecimento, como também da região centro-sul, com a barragem de Dionísio Machado e Jabiriberi, e Rodrigues Barreto, com a barragem de Jabiriberi. Então, o grande desafio, e eu posso lhe assegurar que, em termos de infraestrutura hídrica, isso também é o brado nos quatro cantos do mundo. Nenhum estado no Brasil tem a infraestrutura hídrica que o estado de Sergipe tem, graças a esses investimentos que foram feitos por décadas e continuam sendo realizados. Como também em termos de segurança hídrica, nenhum estado do Nordeste brasileiro tem a condição de segurança hídrica que nós temos. Também isso é um orgulho sergipano. Agora, nós não precisamos estar atentos a dois investimentos que são extremamente importantes e que vai ser muito útil para a gente no médio e longo prazo, que é a barragem do Rio Vazabarris. É uma obra importantíssima, e essa obra, mais cedo ou mais tarde, ela vai precisar ser executada para a gente ter uma segurança hídrica voltada ali para a região sul e centro-sul do estado. E outro é o canal do Xingó, que é um estudo que já vem se arrastando aí por vários anos, mas que é preciso esse estudo ser concluído. É uma obra estruturante muito importante. Se fala no volume de recursos desse canal, realmente é um volume de recursos considerável, mas quando a gente observa essa questão do impacto das mudanças climáticas, é necessário que o gestor invista cada vez mais em estruturas robustas, que na maioria das vezes há de se pensar que é muito dinheiro, mas assim, é a garantia de que você não vai ter desabastecimento de água, principalmente nas populações que vivem nos centros urbanos. É exemplo do que ocorreu nesses outros anos. Você veja, o estado de Sergipe foi o único estado do Nordeste que, apesar da grande estiagem, foi o único estado do Nordeste que basicamente não teve colapso no abastecimento de água das sedes urbanas, com exceção de algumas situações localizadas, como em Rio Barreto, que se precisou fazer um esforço maior, não só com a água do Jabiriberi, suspendendo inclusive a água para irrigação e trazendo água subterrânea lá do estado da Bahia. Mas, fora disso, a gente conseguiu vencer esse desafio de dar acesso a essa água à população concentrada nas sedes urbanas. Concordo com você, dentro dessa ótica da ampliação e da melhoria da infraestrutura, que é muito relevante, é necessário que haja uma compreensão da racionalização do uso da água, porque é um recurso natural limitado, escasso, e que está cada vez mais escasso. E dentro dessa perspectiva da racionalização, a gente não pode deixar de trabalhar de forma muito forte e muito eficiente na redução das perdas. É inconcebível se trabalhar com perda de 50%. Olha, se você reduz a perda de 50% para 25%, você duplica a oferta de água. E você duplica essa oferta de água sem precisar investir em um novo sistema. Concorda comigo? Então, esse é um trabalho que precisa ser feito de redução de perda. Essa eficiência, se a gente for pegar, é lógico que o nexo aí com o Estado de Israel, o Estado de Israel, eles trabalham com índice de perda de 6%. Né? Mas se a gente conseguir um marco de 25%, acho que a gente já está numa média mundial aceitável. Né? Então, e isso, do ponto de vista econômico, é muito mais barato você investir na redução dessa perda do que investir em novos sistemas. Então, esse é um trabalho que precisa, de fato, ser aprimorado e ser feito. Mas agora, inclusive com a implantação desse novo marco regulatório, isso é um indicador que vai ser perseguido.
né? E a gente precisa, exemplo da eficiência que nós tivemos na implantação da infraestrutura, a gente tem que demonstrar, não só para o Sergipano, mas para o Brasil, essa eficiência na redução das perdas no uso da água. Houve um avanço significativo no investimento que foi feito ali, principalmente nos prêmios irrigados da região Itabaiana, na transformação da irrigação por aspersão por irrigação localizada. E aí você reduz o desperdício de água e aumenta, logicamente, a eficiência, inclusive com uma redução muito forte de energia. A gente, com esses dois projetos aí, a gente reduziu em 29% o consumo de energia nessas áreas irrigadas. Agora, com relação às barragens superficiais, veja bem, que também sofre com uma estiagem mais prolongada, porque quando elas foram projetadas, não havia essa condição das secas recorrentes, entende? Então, elas foram projetadas para um cenário que hoje se agravou e muito. Agora, veja, eu diria que é muito importante esse trabalho de recuperação dessas barragens quando elas estiverem secas, mas associado a isso, a gente está num projeto piloto, aí financiado pelo PNUD, e eu estou com uma expectativa muito positiva que isso possa trazer bons resultados, é de transformar em essas barragens superficiais em barragens subterrâneas. A gente vai fazer um projeto piloto, pretendemos implantar no início do próximo ano, de transformação dessas barragens superficiais em barragens subterrâneas. Se o resultado for positivo, eu acho que a gente vai ter um ganho muito importante no tocante a utilização dessa água para não só para a produção de forragem, mas também de hortaliça no leito dessas barragens, que na maioria delas estão com uma grande quantidade de sedimento. Então, você aproveitar essa água que está ali escondida e não é vista, eu acho que vai ser um passo muito importante e eu particularmente estou assim muito esperançoso que esse projeto piloto possa nos trazer bons resultados. Passo a palavra ao querido deputado Irã Barbosa. Bom dia, presidente. Bom dia a todos os colegas. Bom dia a todos que estão acompanhando e produzindo esta sessão, presidente. Presidente, primeiro, permita-me cumprimentar o doutor Ailton Rocha, que é um técnico reconhecidamente competente, né, na sua área. Tem, inclusive, o reconhecimento dos setores ambientalistas que lidam com as questões ambientais. Tem nele o reconhecimento de alguém engajado nessas questões e também preparado tecnicamente para responder. Quero aqui fazer também esse reconhecimento e pedir, presidente, eu tenho certeza que ele deixará esse balanço que ele fez aí disponibilizado para todos nós e pedir que seja encaminhado ao meu gabinete para que eu possa depois, com mais cuidado, analisar os dados todos que foram apresentados aí pelo nosso querido Ailton Rocha. Mas, presidente, eu, na verdade, tinha pedido inscrição para outra coisa. Vou pedir licença à Vossa Excelência e também ao Ailton para, primeiro, fazer uma justificativa. Ontem eu não estive na sessão, presidente, porque estive participando de uma reunião que solicitei ao Procurador-Geral de Justiça, doutor Manuel Cabral Machado Neto, e com ele estive na manhã de ontem, discutindo algumas questões. Uma delas diz respeito à situação de Canindé, que eu já tinha me pronunciado sobre ela aí, a situação dos servidores lá de Canindé. Já tinha tratado disso aí na semana passada e fui dialogar com o Procurador-Geral de Justiça sobre algumas questões. Mas hoje, presidente, me permita, eu queria fazer aqui um apelo, aproveitar a oportunidade dos colegas e todos, um apelo ao interventor, o doutor Edgar Mota, porque a situação hoje é a seguinte, em relação ao setor de cultura. Em Canindé, nós tivemos a disponibilização, presidente, de R$ 229 mil como resultado daquela movimentação que a Lei Aldir Blanc, que a Lei 14.017/2020, todos nós aqui acompanhamos o debate, eu fiz discussão aqui sobre ela, e através dessa lei o município conseguiu essa parcela de recurso pequeno, R$ 229 mil, mas que para aqueles que fazem, militam na área da cultura do município de Canindé é importantíssimo. E qual é a grande preocupação, qual é o apelo que faço? É que os militantes da área de cultura estão colocando que até o momento não houve por parte da interventoria municipal nenhuma iniciativa no sentido de assegurar que esse recurso chegue às mãos dos artistas e dos produtores culturais.
Isso é muito grave. Os recursos chegaram no dia 28, a informação que tem é que chegaram lá no dia 28 de outubro. A lei determina 60 dias para que você cumpra os procedimentos necessários para que os recursos cheguem, sejam executados, né, cheguem aos artistas. Nós já estamos com esse prazo expirando. A informação que tenho é que a secretária de Cultura, inclusive, está com tudo preparado para realizar os procedimentos necessários, quem são os editais, sua publicação, prazo para inscrição, análise e o repasse do recurso para os artistas. Está com tudo preparado, mas há um problema. O interventor tem uma preocupação que ele não será, estará mais à frente da administração na hora da prestação de contas desses recursos, ele tem essa preocupação. Veja, se isso for motivo para impedir a distribuição do recurso, inúmeros municípios deixariam de estar nesse momento garantindo essa distribuição. Então, meu apelo, presidente, pedindo mais uma vez escusas à Vossa Excelência e também ao Ailton Rocha por ter desfocado o tema, mas não queria perder a oportunidade, o apelo é que é para que o interventor, ele hoje ainda, né, dialogando com a sua secretária de Cultura e com os artistas de lá, resolva esse problema para ver se nós conseguimos não perder o recurso, garantir. E olha, vamos lembrar, Canindé é um município que tem expressões culturais e artísticas respeitáveis, que estão passando um sufoco muito grande. Todos nós sabemos que o setor cultural foi um dos mais atingidos por esses problemas de isolamento provocados pela Covid. Precisamos garantir que o recurso que está lá, destinado para eles, chegue em suas mãos. É o apelo que faço, espero que surta efeito, espero que o planejamento feito pela própria Secretaria de Cultura do município possa ser executado em tempo hábil para não perdermos o recurso. Obrigado, presidente. Desculpe fugir do tema, mas é que eu não podia perder essa oportunidade, dado a exiguidade do tempo para que isso aconteça. Passo a palavra à nossa querida amiga deputada Maria Mendonça. Senhor presidente, um prazer muito grande, viu? Está falando com Vossa Excelência presidindo aí os trabalhos da Casa, aliás, com todo o mérito possível, né? E muito feliz eu fico, mas eu gostaria de saudar os colegas deputados e deputadas, os servidores, os assistentes dessa sessão e cumprimentar, né, este grande técnico, Ailton Rocha. Vossa Senhoria, e aí eu estendo esses cumprimentos a todos os seus assessores, toda a sua equipe. Mas dizer assim, sabe bem o senhor que, e aí essa é a importância de um técnico à frente da superintendência, porque as coisas funcionam de fato, e a legislação que nós aprovamos este ano para a Superintendência de Recursos Hídricos e Meio Ambiente, de fato, foram assim, houveram ganhos extraordinários para o nosso Estado. E nós estamos, assim, neste momento, eu, ao longo do tempo, tive uma preocupação muito grande com essa situação dos nossos perímetros irrigados, porque eles foram construídos, né, e nunca foi feita uma revitalização. Então, a situação gravíssima, mas fico muito contente quando o senhor diz na sua fala que os perímetros serão monitorados, as barragens serão monitoradas pela superintendência. Isso é muito bom, a gente fica muito feliz, porque só sabe o antes e o depois dos perímetros nos municípios. Por exemplo, Itabaiana, eu posso assegurar, por ser um município eminentemente agrícola, este município, ele deslanchou e ofereceu qualidade de vida às famílias dos irrigantes e promoveu uma quantidade de empregos assim, avassalador, né, de empregos diretos, indiretos. Então, assim, é muito importante. E a gente fica muito contente quando
sabe de uma notícia dessas, porque ao longo do tempo a gente tem lutado para que fosse feito uma limpeza nas barragens e nunca foi feito, mas assim, estou contente. E quero, professor Ailton, dizer do quanto este momento é importante. Nós tivemos agora, recente, o Baixo São Francisco com a terceira expedição científica, né, onde 47 técnicos das universidades federais, eles percorreram, né, o rio para fazer análise, estudo, para ver a saúde do rio. Isso é tão importante, como é importante para nós esse canal de Xingó, esse projeto que vai trazer água e vai garantir desenvolvimento ao nosso estado através da irrigação para aquecer a nossa economia, qualidade de vida para a população, e esse projeto fica só na falácia, né? Está elaborando e vamos começar e vamos, mas nada acontece. A gente espera que agora, assim como foi feita essa situação de abraçar de fato essa situação do meio ambiente que estava muito largado, muito distanciado dos órgãos fiscalizadores, agora sim a gente está vendo que as coisas estão andando, estão acontecendo. Então eu fico muito feliz, viu? E dizer assim, do quanto é importante esta superintendência para o nosso estado e um técnico da estirpe de Vossa Senhoria à frente, no comando, fazendo acontecer, de fato, os projetos estruturantes. Agora, eu gostaria de fazer um apelo. Nós temos o nosso rio Jacarecica, que praticamente está morto. Morreu o rio Jacarecica, praticamente. Não teria como Vossa Senhoria ver aí fazer um estudo para revitalizar esse rio, porque era um manancial tão importante e, de repente, foram desmatando para fazer a agricultura, né, familiar ali em toda a sua extensão, no entorno. E hoje praticamente inexiste. Se houvesse um reflorestamento, né, dessas matas que foram todas, a margem que foi toda desmatada, se houvesse um reflorestamento, não teria como salvar o nosso rio? É um rio que banha o município de Itabaiana, um município importante do nosso estado. Gostaria de ouvir, né, do senhor, o que pode ser feito para que, de fato, esse rio seja recuperado e todo o seu leito seja revitalizado. No mais, é agradecer, viu, por Vossa Senhoria ter vindo até nós para fazer essa explanação tão importante. Acho que a fala do colega Geórgio, ela foi extremamente pertinente e eram aspectos que eu, de fato, queria abordar, mas as respostas foram elucidadoras. Então, só parabenizar o senhor e toda a sua equipe e colocar sempre o nosso mandato à disposição. Muito obrigada. Professor Ailton, para responder à deputada Maria Mendonça e para as suas considerações finais. Eu quero inicialmente agradecer os elogios emanados aí do deputado Irã Barbosa e da deputada Maria Mendonça por esse nosso trabalho. Como bem frisou a deputada, isso é um trabalho de equipe. A nossa equipe técnica é uma equipe técnica bastante qualificada, do qual eu tenho um prazer enorme de poder estar fazendo parte dessa equipe. São pessoas abnegadas, comprometidas,
e que estão sempre atualizadas no conhecimento, e isso tem ajudado muito na implantação, tanto na política de recursos hídricos como do meio ambiente do estado de Sergipe. Eu quero destacar também, né, que, já que o deputado Irã Barbosa despertou essa curiosidade, isso é muito importante e serve também para todos os senhores e as senhoras, que hoje, se você acessar o nosso portal de recursos hídricos e o portal do meio ambiente, na página da Sedurbis, né, que é www.sedurbis.se.gov.br, tem dois portais, um portal de recursos hídricos e um portal do meio ambiente. Então, todas as informações do que nós temos produzido estão lá nesse portal. E está muito interessante, porque a gente tem colocado e tem atualizado essas informações praticamente todos os dias. Foi muito importante esse destaque da deputada Mendonça com relação à terceira expedição científica. De fato, esse ano, inclusive, nós tivemos condições de co-patrocinar essa expedição. E a desse ano foi muito relevante, porque pegou o rio com uma vazão acima da média, né? Tá, o São Francisco está operando no Baixo São Francisco com uma vazão média de 2.750 metros cúbicos por segundo. E essa vazão é muito relevante para a recuperação da biodiversidade do Baixo São Francisco, que sofreu muito nos anos de estiagem, né? A expedição do ano passado pegou o rio com uma vazão muito mais reduzida, então ter esse paralelo entre o monitoramento da qualidade da água com vazão mais reduzida e com vazão acima da média vai trazer resultados muito importantes, porque para fazer gestão, não se consegue fazer gestão sem conhecimento, e houve a participação de cerca de 50 cientistas nessa expedição, e a gente com certeza já está colhendo os frutos desse trabalho que vem sendo feito por esses cientistas, né, que envolve instituições não só de Alagoas, como também aqui de Sergipe. Com relação aos reservatórios, deputada, realmente a gente está fazendo esse monitoramento dos reservatórios, né? E aí estão incluídos os reservatórios da região da Agreste, e com a ajuda do Águas Sergipe, a gente recompôs a área de predação permanente desses reservatórios, ali no em torno do Jacarecicaum e Ribeira, e também investimos na transformação do sistema de irrigação, de aspersão e irrigação localizada. Eu só quero, se você me permite, eu quero abrir um parênteses. Eu iniciei minha vida profissional na condição de engenheiro agrônomo em Itabaiana. Primeiro em Poço Verde, depois fui para Itabaiana e chefiei o perímetro irrigado por São da Ribeira por 4 anos. Então, para mim foi uma escola, um aprendizado, e pude perceber a sagacidade e o empreendedorismo que itabaianense tem, não só de ser um povo trabalhador, mas também empreendedor, né? E fez dessa região uma região muito próspera, não só no referência para o estado de Sergipe, mas também para o Nordeste brasileiro, para o Brasil. Com relação ao Rio Jacarecica, a senhora está coberta de razão. O Rio Jacarecica é um afluente do Rio Sergipe muito estratégico, muito importante, é tanto que está instalado na sua bacia dois reservatórios muito, muito estratégicos, não só para abastecimento humano, mas também para irrigação, que é o Jacarecica 1 e Jacarecica 2, e nós pretendemos, como eu já falei, a partir do próximo ano, implantar o produtor de água no estado de Sergipe, e vamos iniciar o produtor de água justamente na bacia do Rio Jacarecica, pegando um dos seus afluentes ali, que é o Mata Verde Cajueiro de Viados, que fica no município de Malhador, que já é uma região, inclusive, de conflito pelo uso da água. Então, esse trabalho ele já está planejado, e a gente pretende, se a pandemia permitir, iniciar no próximo ano. E para poder ter uma atuação mais precisa e mais eficiente, a gente, inclusive, numa parceria com a Universidade Federal de Sergipe, numa conclusão de curso de pós-graduação, todas as dissertações, os TCCs dessa pós-graduação foram voltados para o Rio Jacarecica. Então, e foram trabalhos muito, muito interessantes e vai nos ajudar na implantação desse trabalho que ora eu anunciei. Bom, nas minhas considerações finais, inicialmente eu quero agradecer a oportunidade, deputado Luciano Pimentel, deputado Luciano Bispo, senhores deputados, senhoras deputadas, de ter nos dado essa oportunidade de poder voltar a essa igreja casa para fazer a apresentação
mesmo que sucinta, dessa política de recursos hídricos e ambiental, por conta do tempo limitado que nós temos. Tinha muito do que falar, mas, assim, não vai faltar oportunidade. E agradecer ao desempenho de todos vocês com relação ao que foi encaminhado no ano passado e este ano. Eu, como gosto muito de futebol, gosto muito de usar o jargão futebolístico. Com o apoio de todos vocês, nós fizemos verdadeiros gols de placa. Né? Além do gerenciamento costeiro, foi um gol de placa daqueles de ser repetido várias vezes. Né? E vocês conseguiram aprovar um PL moderno, de fácil implementação, que tem servido, inclusive, como referência para outros estados. Então, estão de parabéns. Outro gol de placa foi o PL de combate à desertificação, que era uma demanda antiga, inclusive, alvo de inquérito tanto do Ministério Público Estadual como do Ministério Público Federal. E a gente conseguiu, vocês, com o apoio de todos vocês, aprovar o PL da desertificação. Mais recentemente, o do TCFA, que é um trabalho que vem sendo perseguido há cerca de 20 anos. Então, esse foi também um gol de placa espetacular, né? A aprovação do TCFA. E agora tem um que está na marca do pênalti, e se o tempo permitir, se vocês puderem apreciar e aprovar esse PL ainda nesse ano legislativo, que é o PL do Sistema Estadual de Unidade de Conservação. Isso é de uma relevância muito grande para toda essa política de gestão ambiental no estado de Sergipe. Por quê? Porque, além de permitir que a gente proteja o que já existe, vai incentivar a implantação dessas reservas particulares, que, como eu falei, vai ter um link muito forte aí com a moeda do futuro, chamada crédito de carbono. Então, esse PL está na mensagem 26/2020, e foi encaminhado aqui pelo ofício 523/2020. Então, se vocês tiverem a oportunidade ainda desse ano aprovar esse PL, será mais um gol de placa. Ou seja, nessa constituição de gol de placa, a gente consegue fechar o ano de 2020, apesar da pandemia, e graças a esses conjuntos, ganhamos com um placar de 4-0, o que é um placar muito importante e muito robusto. Então, e para finalizar, eu quero desejar aos senhores deputados, às senhoras deputadas, um Feliz Natal, um próspero Ano Novo, e que a gente consiga em 2020, aí, com a chegada da vacina, poder ter uma liberdade maior de atuação e que a gente possa aprofundar e aprimorar cada vez mais a implantação dessa política de recursos hídricos e meio ambiente tão necessária e tão desejada para todos os sergipanos. Muito obrigado. Eu quero agradecer ao superintendente Ailton Francisco da Rocha, toda a sua equipe, dizer, doutor Ailton, que reconhecidamente o trabalho que o senhor tem feito à frente dessa superintendência por toda a sociedade sergipana é um trabalho reconhecido como técnico, como um trabalho extremamente exitoso em benefício do meio ambiente, em benefício do povo sergipano. Nós ouvimos os deputados falarem sobre o senhor e essa é voz corrente. Tanto o senhor como o técnico que representa muito bem a todos nós sergipanos, como o senhor também como ser humano, que é uma pessoa extraordinária. Esse o senhor tem o reconhecimento de todos. Quando a deputada Maria Mendonça falou na terceira expedição científica, eu me recordei aqui, há pouco tempo, antes de vir para essa casa, eu como funcionário da Caixa Econômica Federal, e fui instrutor da Caixa há muitos anos. E numa missão a Caixa financiou, inclusive tinha participação de organismos internacionais, representação do Ministério Público Federal em Brasília, representação das ONGs, fundações, inclusive internacionais também, e eu tive a oportunidade de passar 3 semanas na selva amazônica, no Rio Amazonas, numa pousada chamada Pousada Amazônia,
exatamente debatendo, eu fui como observador da Caixa, debatendo a gestão participativa das águas e responsabilidade social em relação à utilização das águas, muito na linha que o senhor também defende, o cuidado com o meio ambiente, o cuidado com a água e a preservação e a boa utilização dos recursos hídricos, e como o senhor bem disse aqui, ninguém fabrica água, ninguém produz água, né? Então, isso é muito importante, essa vinda do senhor aqui enriquece a todos nós parlamentares e eu tenho certeza também a todos os sergipanos que assistiram à sua participação, à sua apresentação, à sua interlocução com os deputados via TV Aled. Então, a mesa dessa casa agradece imensamente a sua vinda e nós nos colocamos sempre à disposição para estar aqui com uma pessoa tão que dignifica o cargo que ocupa e pela competência técnica e pelo grande ser humano que o senhor é. Muito obrigado pela sua participação. Com a palavra o deputado Jorge Passos. Obrigado, senhor presidente. Retomo agora a tribuna, depois da manifestação, né, da palestra de Ailton Rocha, na verdade para trazer aqui um tema que desde a semana passada eu estou sendo procurado por alguns servidores, por alguns trabalhadores do SAMU, em especial os técnicos em enfermagem. Eu acho que os colegas se lembram que no mês de agosto ou setembro desse ano, nós aprovamos aqui um projeto de lei que tratou da ampliação da carga horária dos condutores do SAMU. Um projeto que entrou em pauta, nós fizemos alguns questionamentos no momento, o presidente retirou de pauta e depois de uma conversa com todos os parlamentares, houve um compromisso, né, de votarmos aquela matéria para colaborar com os condutores do SAMU, ampliando a sua carga horária, que era uma luta deles antiga, mas também se formou aqui um compromisso de que olhássemos pelos técnicos de enfermagem. Para não atrasar a tramitação daquele PL, foi feito um acordo aqui nesse plenário para que, em seguida, o governo também começasse a trabalhar em um projeto para beneficiar os técnicos de enfermagem do SAMU. E o que é que aconteceu? Essa ampliação para os técnicos praticamente não saiu do lugar. Algumas reuniões pontuais aconteceram, mas nada de concreto até a presente data. No entanto, o governo do Estado, através da Secretaria de Estado da Saúde, abriu um processo seletivo simplificado, querendo contratar 180 técnicos em enfermagem para atuarem no SAMU. Porém, se o governo fizer a ampliação, como ficou acordado aqui com os deputados, hoje o quadro dos técnicos são de 282 pessoas, daria para suprimir só com a ampliação da carga horária. E aí é que a gente faz aqui um apelo, pede a secretária de Estado da Saúde, Mércia, pede também ao secretário de Administração, George, que já estão inteirados desse assunto, que as suas respectivas equipes avancem o quanto antes e que chegue nessa casa o projeto de lei também para beneficiar os técnicos de enfermagem que trabalham no SAMU, vinculados à Fundação Hospitalar de Saúde e, lógico, se por acaso, os efetivos, porque no SAMU nós temos um regime, né, como todos sabem, de alguns concursos que foram estatutários, mas depois a grande maioria são seletistas, trabalhadores da Fundação Hospitalar de Saúde. Recebi esse apelo semana passada, estudei mais uma vez a matéria, conversei novamente com alguns técnicos de enfermagem e hoje espero, né, aqui na tribuna
que sensibilizemos o governo, o líder do governo está aqui no plenário nesse momento, mas com certeza vai tomar conhecimento dessa nossa pauta, e a gente possa também, do mesmo jeito que colaboramos com os condutores do SAMU, a gente possa também melhorar, e aí a questão remuneratória, com a compensação de mais trabalho na ampliação da carga horária dos técnicos de enfermagem vinculados ao SAMU. Era isso, senhor presidente, que eu queria deixar registrado e fazer esse apelo à secretária de Estado da Saúde, ao secretário de Administração e logo ao governador do Estado de Sergipe. Obrigado. Não havendo mais deputados inscritos, e antes de encerrar, convoco uma sessão extraordinária para amanhã, quinta-feira, 17 de dezembro. Declaro encerrada a presente sessão extraordinária.